Vazer, caralho. Vazer. Malvinha do Aço, como é que é? Mais um vídeo do Ganda Canal aqui do Simon's Power. Malta, temos uma novidade fodida mesmo. O ponto morreu, nós estamos fodidos. Temos que ir aqui na Borrinha, na Canter do Aço, no ponto de esborro, buscar aquela machine e ver o que é que ela tem. Sigam aí o vídeo até ao fim. Partilhem, malta, quer que esteja estragado, a gente arranja aí. Eu já vi que vocês querem ver a gente a derreter, nós até vamos aqui para o palco. Vocês querem ver um gajo a derreter. Não é só derreter. Mas não é só derreter. Mas também tem isto. Vamos ver o que é que ele tem, reparar. Eu quero que vocês nos acompanhem também a reparação, que eu acho que vai ser engraçado. Que ele ia com uma vontade do caralho. Que ele ia com uma vontade de espetar aqui na campo. É pupi! Malta, um abraço, volta, siga aí. Johnny Power. Vamos lá ver o que é que ele tem. Mete aí a trabalhar para a gente ver. Se ele pega. Vamos ver se ele pega a malta. Mais que máquina. Ah, ainda trabalha, puto! Mas olha como sai sol. Ei, este carro é uma máquina do caralho. Vai. Não insistas, caga nisso, abre o cabo. Muito bom. Mais uma. Mais outra. Cheira a gasolina. Vira a porca, venha outra. Malta, mais uma distribuição do caralho. Pronto, é a quarta, podia ser pior. Putz. É a quarta ou a quinta? Vamos meter a quinta. Vamos meter a quinta. E depois acaba a caixa. Depois acaba. Bota, vamos carregá-lo. Estás preparado? Claro. Bota, vamos lá. Outra vez, amor. Caraças, pá. Oh, puta. Malta, este gajo fode tudo. Pai, é quinta. Não sei o que é que se passa com este carro. Vamos lá ver se eu desta vez acerto isto. É o carro ideal para vocês treinarem. Quem não percebe muito, também se fizer merda. Não é muito grave. Pronto. E agora olha, é ver. Não é, João? É? Agora é ver o que é que ele tem. Passa, vamos minaçar isto. Espera, para uma turbaça, o que é que tu dizes? Precisamos de subir a junta, já que tens que meter uma junta nova, né? Já, nós temos, não é? Nós temos que tirar aí 10 ou 15 segundos, já que ele tem, porque vai ter que ser. É para depois. Concetes metidos. Uhul! É tudo gente doida. É tudo gente doida. Que a grande inquietação que a gente arranjámos aqui. O vosso sempre ocupado. Isto é quase vida da Vodafone. Sempre devolve um telemóvel. Falta, então o que é que sucedeu aqui? O que é que aconteceu? Temos um problema de junta. Junta a tudo e não dá para o lixo. É, não, foi a distribuição que se passou. Nós vamos tirá-la fora, aqui mesmo à Mundial. Sem medos, vocês dizem, ai, para a distribuição, ai, está ai, mesmo tal, bom. O carro embrulhou a distribuição, e agora? Agora uma junta nova, e não sei o quê, e passear motor, não. Tirámos aqui a distribuição fora, vocês podem ver o ponto da cabeça aqui, assim, neste coisinho. A bomba d'água está boa, não tem folga, não tem, tem um bocado de folga este rolamento, caralho. Se calhar aperta-lo mais um bocadinho. Não sei se está, não havia aí outro. Não, acho que esse foi o que a gente fez. Ih, está um bocado fodido isto. Pá, mal, isto também para o que é sério. Exatamente. Só lá, temos aqui a correia velha. Como vocês podem ver, está meio desfarlada, não sei porquê, na verdade. Faltam aí dentes, quer? Falta ali um dente. Falta aqui um dentezito. E há de faltar outro alguns também. Pronto, é muito. É, falta aqui, isto também está aqui meio fodido já. Pronto, não interessa, isto está tudo fodido. Portanto, o que é que a gente faz isto? Lixo. Exatamente. E agora vamos para uma nova. Aqui, hein? Temos aqui o sentido de rotação, vocês podem ver aqui. Os gajos fazem um barulhão do caralho. É uma má vizinhança.
Vamos pôr aqui, yeah, vamos pôr aqui este no sentido certo. Eu vou tentar pôr isto aqui nos pontos da poli, da correia, certinha, que é para isto ficar mesmo aqui top xuxa mundial. Mundialex. Yeah. Mega Life não, porque é do nosso amigo que está de origem. Exatamente. E nós não queremos, como é óbvio, né? Agora vamos pôr isto assim mais ou menos. Direitinho. Sim. E o ou não? Afinal, o bocado que faltava era mesmo daquela correia. Pois era. Isto é um ponto do caralho, isto é uma máquina, mano. Ai, Jesus. Já estamos a demorar muito tempo. Não sim. Trouxeste a 13 dias, acho que era já para 13 dias. Vamos ver já para o meter. Ou não? Não, agora está assim, exatamente. Agora está assim. Sim, é isso que está. Está ali a tensãozinha. Agora vê-se aqui o ponto. Roda tudo aqui. Está bom, podia andar mais. Feito. 45 graus. Não, está bom. Dá a chave, vê se eu pego. Dá-lhe Zé, caralho. Vai. Não tem bateria. Espera aí, deixa-me encostar aqui. Vai agora. Tem calma, filho. Está sem bateria, não acelera tudo. Deixa eu carregar um bocadinho. Que máquina, Tano! Não morro, cara! Filha da puta! A máquina do cara! Este não quer morrer, malta! Sim! Este não quer morrer! Está até aí, não tem nada a saber. Isto agora era isso, cara! Liga! Para comemorar! Vamos ao teste, carais! Olha, Zé! Não, puto, vou filmar de fora. Malta, não façam isto em casa. Mais uma vez digo-vos, isto é em ambiente controlado, tudo direitinho. Não se ponham aí a derreter armados malucos. Mas agora vamos ver se aquilo ficou bom. E se aguenta mais um tempito. Dá-se! Power, isso, puto. Está a fazer aquela curva. Há mundial para cima. Será que eu faço? Então não fazes, anda. Eu vou a pé. Que aço! E vem ele! Pronto, malta, é isto. Espero que tenham gostado do vídeo. Partilhem aí. Nós vamos continuar a derreter aqui no ponto do aço para ver se o conseguimos matar. Não é fácil, ele já cospe por todo lado gasolina e água e tudo. Gasta mais água que gasolina, mas resigna-se. Isto não morre, malta. Ele não quer morrer, o gajo. O gajo não está... quer morrer, ele está a gostar das malhas. Jesus! Tem a demora em morar cá, mano. Pronto, já sabem, se precisarem de mecânicos para mexer em pontos do aço, aqui a gente domina a coisa mais ou menos já. Um abraço, malta. Obrigado por tudo. Sempre a fundo.